Quais são os filmes que então? A gente tirou, não tem uma música de bullying. A gente tem Falta Ela, e aí os outros não. Não tem uma 2 LGBTQ+, a gente tem Sair do Armário e Apaixonadinha. E aí esse é o único tema que nós escolhemos dois filmes, porque um tem 3 minutos e 15 e o outro tem 13 e 30. No tema 3, que é o uso de drogas, nós temos Aviãozinho. No tema 4 a gente não tem. Se vocês tiverem, pode trazer depois, que é porque a gente é bem importante. Qual é o 4? É Inteligência Emocional. É. No tema 5, feminismo, nós não escolhemos, não está contemplado na Antonieta. No tema 6, depressão, nós temos as escolhas que fiz e pronto, esse tema também são dois grupos, tem Obrigada, são dois, porque todos os dois são pequenos, um tem 3,36 e o outro tem 6 minutos. Tema é este? Ah, não, desculpe. Ah, não. Desculpe. Ah, não. Desculpe. Não, então. Tem depressão, né? Eu tinha escolhido a gota d'água, mas vocês estão muito depressivas aí. Não, mas se for sua escolha, você é quem vai coordenar o projeto, viu? Aqui é só a opinião. Não, só fazer colegiado, né? Qual é o outro? É a gota d'água e qual é o. E? A gota d'água e as escolhas que fiz. As escolhas que fiz é aquela que aparece a imagem da forca, né, inicial. Aí o jovem está lá, olha para a forca, daqui a pouco aparece a morte e começa um tratamento psicológico. As escolhas que fiz. Pronto. Aí nesse bloco que tem vocês, depressão, as escolhas que fiz foi curta escolhida. Tema 7, Valores Humanos, nós temos Obrigada. Obrigada pode ficar, muito bom. Muito bom, excelente, pode ficar mesmo. O tema 8, Cidadania, Direitos e Deveres, a gente tem a Fábula da Corrupção. Certo, pode deixar. O tema 9, Juventude, Participação Social e Política, nós temos Cidadão S.A. E aí fechamos a soma dele, dá 65,8 minutos. E aí não aponta uma